Boa noite. Convido os senhores vereadores para assumir os seus lugares, representando o povo de Itaperuna e com a proteção de Deus, dou para iniciar o trabalho da presente reunião. Quero convidar a vereadora Amanda para fazer a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Boa noite a todos. Eclesiástico 23, oração invocando a preservação nas tentações. Senhor, que és meu Pai, supremo árbitro da minha vida, não me deixes a descrição dos lábios, nem permitas que eu caia por ocasião deles. Quem porá sobre o meu pensamento o freio das correções, e no meu coração a doutrina da sabedoria, para que nas ignorâncias dos meus lábios elas me não perdoem e não apareçam os seus delitos, e para que não suceda que venham a crescer as minhas ignorâncias e se multipliquem os meus delitos e se aumentem os meus pecados e caia eu diante dos meus adversários e foligue de me ver arruinado a meu inimigo. Senhor, que és meu Pai e Deus da minha vida, não me abandones ao arbítrio deles. Palavras da salvação. Quero convidar o Hélio do Frango para assumir a primeira secretaria e o vereador Marquinhos de Retiro para assumir a segunda secretaria. Solicito ao segundo secretário que proceda à leitura da ata da reunião anterior. Ata da 30ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da 4ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2017-2020, realizada em 24 de junho de 2020. Aos 24 dias do mês de junho do ano de 2020, às 18 horas e 15 minutos, com a presença dos seguintes vereadores: Cinei dos Santos Menezes, digno presidente do Legislativo, Emanuel Medeiros da Silva, primeiro secretário, Amanda Correia Braga Pacheco, Carlos Alinto Bândolo e Boechá, Felipe da Silva Rodrigues, Glauber Pessoa Basto, Marco Alexandre Finamor Rodrigues, Pedro Fernandes Fraga Freitas, Ronald de Souza Pinto, Euériton Figueiredo Coelho. Portanto, 10 vereadores, realizou-se a 29ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da 4ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, legislatura 2017-2020. Registrada a ausência dos vereadores Jaime Ferreira de Figueiredo, José Francisco Machado Moreira, Paulo César da Silva e Wellington Figueiredo Coelho. Ressalto que o vereador Carlos Alinto Bandro Boechá está com o seu ponto abonado por ter idade superior a 60 anos, tendo em vista o disciplinado no ato 15 de 29 de abril do corrente ano dessa presidência, onde foram estabelecidas medidas de contingência da proliferação do coronavírus Covid-19 no âmbito da Câmara Municipal e da outras providências, assim como o vereador Wellington Figueiredo Coelho, também atendendo ao ato 15 de 29 de abril de 2020, apresentou atestado médico declarando-se por ser portador de HAS e doença autoimune, fazendo parte do grupo de risco à Covid-19. Portanto, também está com o seu ponto abonado. Feita chamada pelo livro de presença e constatada a existência de número legal, o senhor presidente solicitou à vereadora Amanda Correia Braga Pacheco que realizasse a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Em ato contínuo, solicitou ao vereador Marco Alexandre Finamor Rodrigues que assumisse a segunda secretaria, tendo em vista a ausência do titular. Logo após, solicitou ao segundo secretário que procedesse a leitura da ata da reunião anterior, que prontamente lida, foi aprovada por unanimidade. Em seguida,
requisitou ao primeiro secretário que procedesse à leitura do expediente da presente sessão, que constou do seguinte: da mesa diretora da Câmara Municipal de Itaperuna, processo número 195/2020, indicando o nome do segundo sargento PM José Haroldo de Souza Júnior para receber a medalha Mérito Coronel PM César Romero Rosa Pinto, do vereador Jaime Ferreira de Figueiredo, processo número 192/2020, projeto de lei que propõe a redução da carga horária de trabalho dos enfermeiros, auxiliares de enfermagem e técnicos de enfermagem pertencentes ao quadro de servidores do município de Itaperuna para 30 horas semanais. Do vereador Wellington Figueiredo Coelho, processo número 193/2020, projeto de lei que torne obrigatória as casas lotéricas a disponibilizarem ao menos 2 caixas preferenciais no atendimento a deficientes, idosos e gestantes. E 194/2020, estabelece que os comércios com mais de 100 metros quadrados deverão obrigatoriamente disponibilizar banheiro para os seus usuários. Da vereadora Amanda Correia Braga Pacheco, requerimento número 90/2020, requerendo que o governo do estado cumpra com suas obrigações e faça o repasse de recursos ao Hospital São José do Avaí. E requerimento número 91/2020, solicitando que a Vigilância Sanitária notifique todos os proprietários de animais que andam soltos nas ruas e que faça o recolhimento destes animais. Do vereador Cinei dos Santos Menezes, requerimento número 94/2020, solicitando regulamentação do salário família, e requerimento número 95/2020, solicitando o retorno do pagamento da produtividade dos servidores. Do vereador Marco Alexandre Finamor Rodrigues, indicação número 88/2020, solicitando diversas melhorias para as ruas em nosso município e no distrito de Retiro do Muriaé. E indicação número 89/2020, solicitando diversas melhorias, matérias em pauta para discussão na ordem do dia. Em ato contínuo, solicitou ao primeiro secretário que verificasse se havia vereador inscrito para as breves comunicações. Foi concedida a palavra aos vereadores Amanda Correia Braga Pacheco, Pedro Fernandes Fraga Freitas, Carlos Alinto Bandro Boechat e Emanuel Medeiros da Silva. Não havendo mais quem quisesse fazer o uso da palavra, o senhor presidente procedeu à verificação de quórum regimental para dar continuidade aos trabalhos. E em seguida passou os trabalhos para a ordem do dia em única discussão. Foram aprovadas todas as proposições lidas no expediente. Quanto aos projetos de lei, estes foram encaminhados para as comissões permanentes para análise. Em ato contínuo, o presidente passou os trabalhos para as explicações pessoais. Logo após, agradeceu a presença de todos e solicitou ao primeiro secretário que realizasse a leitura da pauta para a próxima reunião. Em seguida, deu por finalizados os trabalhos da presente sessão e marcando a próxima reunião para o dia 29 de junho do corrente ano, no horário regimental. Nada mais havendo a tratar, eu, Soraya Silva Felizardo Cândido, secretária-geral, digitei e subscrevo a presente ata, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. A ata está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Solicito ao primeiro secretário que proceda a leitura do expediente da presente reunião e da pauta da reunião seguinte. Câmara Municipal de Itaperuna, pauta para sessão ordinária no dia 29/6/2020, às 18 horas. Expediente. Licença médica número 0492/2020. Autoria, José Francisco Machado Moreira. Ementa. Venho por meio deste apresentar atestado médico pelo período de 7 dias
a contar do dia 22 de junho do corrente ano, para tratamento de saúde. Requerimento número 0092/2020. Autoria, vereadora Amanda Correia Braga Pacheco. Ementa, requer a Secretaria de Obras que faça a limpeza de toda a beira-campo e o recapeamento asfáltico da Avenida Amaral Peixoto. Requerimento número 0093/2020. Autoria, vereadora Amanda Correia Braga Pacheco. Ementa, requer diversas solicitações à Secretaria de Saúde. Requerimento número 0098/2020. Autoria, vereador Glauber Pessoa Basso e Marco Alexandre Finamor Rodrigues. Ementa, requerimento, envio de emenda modificativa à LDO exercício 2021, no que diz respeito ao Programa de Desenvolvimento de Coleta Seletiva. Voto de pesar número 0097/2020. Autoria, vereador Glauber Pessoa Basso. Ementa, voto de pesar aos familiares da senhora Zoraide de Paulo Nogueira. Voto de pesar número 0099/2020. Autoria, vereador Cinei dos Santos Menezes. Ementa, voto de pesar aos familiares da senhora Jandira de Jesus Macedo. Voto de pesar número 0100/2020. Autoria, vereador Cinei dos Santos Menezes. Ementa, voto de pesar aos familiares do senhor Everson Tinuco. Projeto de ementa número 0199/2020. Autoria, vereador Pedro Fernandes Fraga Freitas. Ementa. Emenda modificativa ao projeto de lei que estabelece as diretrizes a serem observadas na elaboração da lei orçamentária do município para o exercício de 2020 e da outras providências desconhecido. Gabinete da Presidência da Câmara Municipal de Peruna, segunda-feira, de 9 de junho, Cineide Santos Menezes. Pauta para a 32ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da 4ª sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna, que será realizada no dia 1º de julho de 2020. Expediente normal. Indicações de diversos vereadores. Matérias em pauta para discussão na ordem do dia. Câmara Municipal de Itaperuna, 29 de junho de 2020. Solicito ao primeiro secretário que verifique se existe vereador inscrito para fazer o uso da palavra na breve comunicação. Vereadora Amanda. Boa noite a todos, senhores vereadores, aos funcionários da casa, toda a imprensa, a Rádio 103 que nos transmite. Hoje eu estive no posto de saúde, no Raul Travassos, observando como estão sendo feitos exames das pessoas que estão com suspeitas do Covid, né? E hoje me surpreendi ali vendo a tenda, né, que está colocada ali no posto, as pessoas afastadas. Fiquei feliz por ter visto isso, porque antes eles estavam indo e fazendo filas, né? Até comentei aqui na Câmara a respeito. E fiquei feliz com essa atitude da Secretaria de Saúde para poder estar ali dando aquelas pessoas qualidade, né, podendo ficar sentadas com distanciamento adequado entre elas. E foi feito hoje uma parceria, né, que está sendo feita da faculdade. Eu anotei, só que no momento me faltou aqui, eu não trouxe essa anotação, não sei se foi a UENF ou a UERJ. Na próxima sessão eu vou trazer direitinho qual foi a faculdade. Fez essa parceria para estudos desses exames. Foram feitos 50 desses exames, que fizeram em cada pessoa, eles fizeram os três tipos de exame, né? O suave, o exame rápido, o teste rápido e o exame de sangue. Então, para saber, porque vai ter assim, um estudo, às vezes uma pessoa ela mostra positivo no exame de sangue, negativo no teste rápido e positivo no teste do suave. Então, eles estão fazendo um estudo, uma pesquisa a respeito, e hoje o posto de saúde Raul Travassos foi palco, né, dessa pesquisa ali, e essas pessoas puderam estar fazendo esses testes, cada pessoa, os três tipos de teste. E um alerta à nossa população é que a Fiocruz ela está falando a respeito de
a Zika, o Zika vírus, né? O mosquito que é o mesmo transmissor da dengue, ele hoje está em mutação. É um mosquito que vem em mutação e, infelizmente, ele está novamente na nossa população, né? Vamos pedir a Deus para que não chegue aqui em Itaperuna e que cada um, se cada casa, se cada pessoa fizer a sua parte nessa prevenção, nós vamos estar bem no combate. E dizer que hoje a secretaria, juntamente ali com as pessoas da epidemiologia, tem feito um trabalho muito bonito na vigilância a respeito da dengue, né? Tem ido às casas, passado o carro, fumacê. Então, que cada morador também faça a sua parte a respeito. E não posso deixar de parabenizar as enfermeiras que colhem ali todos os testes, estão ali todos os dias colhendo teste, a Neidinha, a Cris, entre outras que estão ali atendendo com muito amor e carinho a população. São pessoas concursadas do município que estão se dedicando a atender ali. Eu não posso citar o nome de todos, porque são muitos, tem o Deno, entre outras. É uma corrente do bem para combater o vírus aí no nosso município. Quero parabenizar. Então, deixo aqui esse alerta a todos os moradores de Itaperuna. Não vamos deixar que o Aedes aegypti tome conta do nosso município. Já estamos sofrendo muito com a situação dessa pandemia, né? Então, vamos evitar que se proliferem aqui. Desde já, muito obrigada. E agradecer também aqui ao Gilcinei, que está fazendo um trabalho muito bonito ali no posto de saúde, com prevenção à dengue e ao mosquito Aedes aegypti. Muito obrigada. Com a palavra, o vereador Wellington do Frango. Uma boa noite à mesa diretora, aos ilustríssimos senhores vereadores, aos funcionários da casa, a todos que nos acompanham pelas redes sociais. Uma boa noite a todos. Eu quero fazer um requerimento aqui nessa noite à senhora Nadine, secretária de Saúde, para que ela veja com o governo federal a construção de um UBS no Lions. É o único bairro que não tem um UBS e o Lions fica um pouco distante das UBS ali que fica no Surubi e lá na SEAB, e é muito complicado às vezes para as pessoas idosas, cadeirantes, tendo um UBS dentro do Lais mesmo, no coração do Lais, ajudaria muito, muito mesmo, a todos os moradores, a todas as pessoas que moram no Lais. E é o único bairro hoje que não tem um UBS. Então, eu gostaria muito que ela juntasse todos os documentos necessários e fizesse esse pedido ao governador, o governo federal, para a construção dessa UBS no Lais. E eu quero fazer um requerimento também aqui nessa noite ao prefeito Dr. Vinícius, juntamente com o secretário de Obras, que faça os paralelepípedos, coloque os paralelepípedos, que calce a rua Siqueira Campos, o beco Manuel Queiroz, a rua Vereador Malafaia, a rua Nossa Senhora da Penha, rua Bernardino Alves, no Aré. Que essas ruas estão sem calçamento, precisa muito do calçamento. A comunidade do Aré vem sofrendo há anos precisando desses calçamentos. Quando chove é um barreiro imenso, terrível a situação deles. Então é de suma importância que faça coloque os paralelepípedos, que calce, que faça o calçamento de todas essas ruas que citei. E peço também um requerimento ao Dr. Vinícius, juntamente com o secretário de Obras Eduardo Todo, a rua Maria Lanes Farias e todas as ruas transversais, que faça o calçamento ou, se não, o asfaltamento dessas ruas,
e também a rua Teófilo Cabral, que é a principal que vem pela parte de cima, Capelinha, e vai para o frigorífico. Essa rua há anos que vem todos os moradores, todos nós ali do bairro Frigorífico, da Capelinha, que tem a necessidade de ser asfaltada. É uma rua, quando chove, fica até difícil para o ônibus subir aquela parte alta ali. É uma rua que tem muita importância também para ser asfaltada. Então eu peço ao prefeito, ao doutor Vinícius, juntamente com o Eduardo Toto, que vê o mais rápido possível o asfaltamento dessa rua Teófilo Cabral. E peço ao nosso deputado Jair Siqueira Bittencourt, um requerimento ao senhor Jair Siqueira Bittencourt, que é o nosso deputado de Itaperuna e da região, o asfaltamento, que ele vê a possibilidade, juntamente com o governador, o asfaltamento da Penha e de Itajara. Porque a Penha, isso é anos e anos e anos que vem sofrendo demais, tanto Penha como Itajara, que clama pelo esse asfaltamento dessa localidade, que isso daí seria de muita importância para toda aquela comunidade. Então eu peço, Jair, que olhe com carinho, que olhe para Nossa Senhora da Penha, olhe para o Itajara, pelo asfaltamento de Nossa Senhora da Penha e Itajara. E quero aqui nessa noite também pedir ao doutor Vinícius que reúna o mais rápido possível com o seu procurador, com o seu subprocurador, para ver a situação dessa empresa de iluminação pública de Itaperuna, que está deixando muito a desejar. Eu falei aqui lá atrás que aquele contrato que ela celebrou pela metade do valor não contemplaria as necessidades de Itaperuna, e está acontecendo isso. Só no frigorífico, só da ponte até no frigorífico, são 6 lâmpadas queimadas. Então, o bairro Frigorífico hoje, se você for para lá à noite, é uma escuridão imensa, são várias lâmpadas queimadas no bairro, só da ponte até a Praça do Fluminense, logo na encruzilhada do bairro ali, chegando no bairro, 6 lâmpadas queimadas que tem. Então é inaceitável, inadmissível, porque todos nós pagamos a taxa de iluminação pública e não estão tendo o devido devido valor, não está sendo satisfatório a situação dessa iluminação pública, porque pagamos as taxas e não temos a iluminação adequada, a iluminação que todos nós merecemos. Vários bairros também no escuro, distritos no escuro, e preciso urgentemente de uma reunião para ver a situação dessa empresa de iluminação pública em Itaperuna. E desde já agradeço pela oportunidade, uma boa noite a todos. Com a palavra, o vereador Marquinho de Retiro. Senhor presidente, senhores vereadores, todos os colaboradores desta casa que se fazem presente, amigos que nos assistem através das redes sociais, tenham todos uma boa noite. Senhor presidente, gostaria de falar um pouco hoje durante o dia, né? Já foi comentado nesta casa a respeito da coleta seletiva, né, uma inclusão de ação voltada na LDO. Vai entrar um requerimento aí do vereador Glaube, eu assinando junto, todos os demais vereadores também, apoiando, né, ao nosso amigo José Geraldo Santana, ao diácono Francelino da Silva Júnior, ao João Batista, que é também presidente, e todos os cidadãos voluntários, né, do movimento Coletiva Solidária. A gente sabe o tamanho da necessidade, né? Itaperuna está bastante distante ainda da realidade em relação a essa coleta. Diminui o descarte, né, de resíduos no ambiente, gera ICMS verde para o município, a geração de renda também. Então vamos abraçar essa causa mesmo com esses grandes, com essas grandes pessoas, com essas grandes referências que já está trabalhando aí no município, sem esse apoio, sem essa cobertura, e que possa realmente estar trazendo aí, né, na LDO. Então fica o nosso apoio, o apoio desta casa, o meu apoio a esses homens do bem, esses homens que realmente quer fazer o melhor para o nosso município. Também gostaria de estar, né, senhor presidente, na torcida, e já agradecendo o esforço do deputado
Jair Bittencourt, o prefeito Marcos Vinícius também, a respeito desse repasse do SUS, né, uma situação muito crítica o nosso município, que é a paralisação do atendimento do SUS nesse grande hospital de porte. São pessoas e mais pessoas precisando de atendimento e a gente vê tudo parado. Então, tomara realmente a Deus que se resolva esse problema e que volte, né, os atendimentos normais aí no Hospital São José do Havaí, porque a comunidade, a população, ela necessita e muita gente está morrendo em casa esperando, né, atendimento. Também gostaria de falar a respeito, senhor presidente, da extensão do cemitério local de Retiro do Muriaé, né? É uma luta que eu abracei desde o primeiro dia aqui nessa Câmara. São várias reivindicações, é uma luta da comunidade local há mais de 7 anos e que governos anteriores não resolveram. Ah, nós vamos falar numa situação, num momento desse de cemitério. Quem mora em distrito, quem mora em comunidade, sabe o tamanho da dor, o tamanho do problema que é você morar a vida toda numa localidade e ter que levar o seu ente querido para estar enterrando, ou seja, em outro distrito ou aqui dentro do município. Então, foi resolvido, está sendo resolvido, né, um pedido que a gente está trazendo já tem mais de 3 anos. Na verdade, a comunidade já passa com essa necessidade há mais de 7 e está sendo resolvido agora lá em Retiro, está entregando à comunidade essa extensão. A gente não quer inaugurar de jeito nenhum, mas era necessidade extrema de ter um espaço para o nosso cemitério local, para a gente estar dando conforto aos familiares das pessoas que ali querem descansar. Né? Fica o meu agradecimento ao prefeito Marcos Vinícius, aos demais secretários que colaboraram, que ajudaram para poder estar fazendo e entregando essa obra no local. Gostaria de estar solicitando também, senhor presidente, melhorias nas demais ruas do distrito de Retiro do Muriaé, né? A gente fica grato lá com o calçamento do couro de boi, a rua Maria Perpétua de Jesus, que está recebendo grandes melhorias, comunidade que luta, né, e graças a Deus está sendo atendido, reivindicações de décadas e mais décadas. Mas eu também gostaria de estar solicitando para as demais ruas do distrito, não só de Retiro, como todos os demais distritos de Itaperuna, né, se não puder estar fazendo o calçamento por conta do tempo, pelo menos melhorias com ensaibramento, de repente um pó de pedra, para poder dar mais conforto, né, a comunidade. E para finalizar, senhor presidente, amanhã será feito um trabalho no filtro de água principal de tratamento de Retiro do Muriaé, através do subprefeito Lino, que eu estou trazendo esse recado, mais os demais colaboradores. Será feito um grande trabalho de limpeza, na verdade uma continuação dos trabalhos, e o distrito vai ficar sem água durante o dia. Então, todos que puderem economizar, utilizar sua água hoje e, ao mesmo tempo, economizar lá em Retiro, amanhã vai ter esse trabalho e vai precisar ficar um pouco sem água, mas é para melhorias. Por hoje é só, presidente. Te agradeço pela oportunidade. Não havendo mais nenhum dos senhores vereadores querendo fazer uso da palavra, passo o trabalho para a ordem do dia. Processo Legislativo número 199/2020, data 29/6/2020, projeto de emenda, requerente Pedro Fernandes Fraga Freitas, data do protocolo 29/6/2020, emenda modificativa do projeto de lei que estabelece a diretriz a ser observada na elaboração da lei do orçamento do município para o exercício de 2021 e da outras providências. As comissões. Processo número 492/2020, data 29/6/2020. Discriminação, licença médica, requerente José Francisco Machado Moreira, emenda
José Francisco Machado Moreira, vereador com assento nesta Casa Legislativa, vem apresentar o atestado médico pelo período de 7 dias, contando o dia 22 de junho do corrente ano, para tratamento de saúde. As comissões. Requerimento número 92/2020. Requer essa Casa Legislativa, após ouvir o plenário, seja feito expediente à Prefeitura e à Secretaria de Obras da Peruna, solicitando o seguinte serviço para o bairro Aeroporto: realizar limpeza em toda a beira-campo, por dentro e por fora, antes que inicie as obras para a construção da ciclovia, pista de caminhada e parque infantil, que realize primeiramente a limpeza em toda a beira-campo. 2. Realize recapeamento asfalto na Avenida Amaral Peixoto, assim como fazer a limpeza e recapeamento asfalto em todo o bairro Aeroporto. Sala da sessão, 22 de junho de 2020, requerente a vereadora Amanda Correia Braga. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Requerimento 93/2020. Requer a Casa Legislativa, após ouvir o plenário, seja feito expediente à Prefeitura e à Secretaria de Saúde de Itaperuna, solicitando: 1. Que seja feita pela Secretaria de Saúde a aquisição de um quantitativo maior de teste rápido para a confirmação do Covid-19, visto que com a ampliação e flexibilização do distanciamento social houve um avanço no número de pessoas infectadas, com um grau de contaminação aumentando em grande escala. 2. Devido a esse aumento, a Secretaria de Saúde adquire o teste rápido, evitando o impacto e sobrecarga para a Secretaria, bem como a população tem acesso a esse tipo de assistência em larga escala, devido ao aumento do número de contaminação. Sala de sessão, 22 de junho de 2020. Requerente, a vereadora Amanda Correia Braga. Está em discussão. Com a palavra, a vereadora Amanda. Senhor presidente, esse requerimento é para que possa estar aumentando aí o número de testes, né? Eu fiz semana passada, mas só que como está entrando 2 requerimentos por dia, ele está entrando hoje, né? É importante que a população faça a sua parte e que a Secretaria de Saúde, como tem feito um trabalho já em prol, né, do Covid, né, para que diminua, é importante também que ela adquira um quantitativo maior de testes para que toda a população... Na verdade, não consegue fazer a toda a população, mas que o maior número possível da população possa ser testado. Esse é o meu pedido, mas que cada um cumpra a sua parte. Continua a discussão. Em votação, aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Requerimento número 98/2020. Requeira a casa, após ouvir o plenário, seja feito expediente ao senhor prefeito para que encaminhe essa casa a inclusão de uma ação voltada para o desenvolvimento do programa governamental no anexo de metas fiscais, conforme passos a discriminar. Unidade executora 20.16, Secretaria Municipal de Meio Ambiente. Função: gestão ambiental. Subfunção: 541 traço, preservação e conservação ambiental, programa de desenvolvimento na coleta seletiva, projetos, atividade 2.047, manutenção e ampliação do programa de coleta seletiva. Tal pedido visa atender a anseio dos cidadãos voluntários do Movimento Coleta Solitária, Associação de Catadores de Reciclável de Itaperuna e ainda diversos membros da Pastoral da Cidadania, uma vez que com a coleta seletiva a diminuição de descarte de resíduos no ambiente e ainda a geração de ICMS verde, além de gerar renda aos catadores e, por consequência, fomentando a economia local. Sala de sessão, 29 de junho de 2020, requerente vereador Glauber Pessoa Basso e Marco Alexandre Finamor Rodrigo. Está em discussão. A palavra, vereador Glauber.
Presidente, boa noite. Boa noite, colegas vereadores, imprensa, público, todos que nos acompanham pela rede social e pela rádio. Presidente, esse requerimento, eu vou contar a história dele, como ele se iniciou e como isso aí faz parte de um processo, ele não termina aqui. Nós temos, cada semestre, a apreciação de algumas audiências públicas aqui na Câmara, e sempre está presente aqui o Diácono Francilino, Zé Geraldo, João. E nessa audiência pública que nós tivemos hoje, na parte da tarde, uma audiência pública específica da LDO, veio em conjunto um pedido da Pastoral da Cidadania e outros membros da sociedade civil organizada, pleiteando recurso para coleta seletiva do lixo, tendo em vista que a coleta seletiva ela ajuda a não ter tanto descarte no lixo, certo? Os resíduos ambientais, eles, em vez de irem para o lixão, eles são reaproveitados. E isso também gera arrecadação do ICMS verde. Então, vai gerar mais recursos para o município. Então, é um pleito que a comissão, analisando aqui hoje à tarde, junto com o presidente da Câmara também estava presente, nós analisamos e não é possível colocar a modificação de imediato na LDO durante a audiência pública. Mas é possível o que nós estamos fazendo nesse momento. O que nós estamos fazendo é um requerimento solicitando o Executivo que altere a LDO no sentido de agraciar as pessoas, as associações que produzem e fazem a coleta seletiva em Itaperuna. Então, é um pleito justo e eu estou aqui, neste momento, fiz esse requerimento, conforme foi solicitado pela Pastoral da Cidadania, peço aos vereadores que votem favorável e solicito também a Pastoral para que continue monitorando esse requerimento. Porque daqui ele vai para a Prefeitura, certo? E na Prefeitura nós temos que fazer o nosso trabalho junto com a Pastoral de pressionar a celeridade desse requerimento. Porque o Executivo, depois que mandar para cá novamente, nós vamos aprovar, aí sim a Pastoral da Cidadania vai ter êxito em seu pleito. Então é um pedido justo. Nós vivemos aí, semana passada, nós acompanhamos o marco regulatório do saneamento básico, que foi aprovado no Congresso Nacional. Nós sofremos muito em Itaperuna em relação ao meio ambiente, principalmente com os valões a céu aberto, esgoto a céu aberto. Nós temos aqui vários exemplos, como por exemplo o valão da SEAB, esgoto a céu aberto no João Bidim, no Raposo, no Morro Vermelho, aqui no centro. Então a gente tem várias comunidades, distritos e bairros de Itaperuna que sofrem com esgoto a céu aberto. Então todo pleito que é relacionado ao meio ambiente, nós temos que dar uma atenção especial, porque infelizmente pelo poder público, o tratamento de esgoto em Itaperuna não é feito como deveria ser feito. Nem 1% do esgoto de Itaperuna é tratado. Ele é diretamente jogado no rio Muriaé através dos valões e riachos que estão completamente poluídos. Então, tudo relacionado ao meio ambiente, nós temos aqui que dar ouvido e ser a voz da comunidade nesse sentido. Nós observamos também há pouco tempo, presidente, o pedido de socorro dos moradores na rua Marlene de Oliveira Andrade, com vazamento de esgoto chegando até a rua José Maria da Gama, no bairro São Mateus. Então, há mais de 8 meses, aquele problema lá. Enfim, depois de muita luta, o prefeito dispôs de colocar lá as manilhas e já aguarda a colocação das manilhas no lugar. Então, é um processo lento, demorado e que poderia ser mais célere. Por quê? Quando você
só coloca as manilhas, você está dando a dignidade e o direito do morador que ele tem de não ter um esgoto a céu aberto na porta da sua casa. Mas falta, no entanto, o tratamento desse esgoto. Então, tudo relacionado a essa área de tratamento de esgoto, recolhimento dos resíduos sólidos de Itaperuna, reciclagem do lixo, como faz muito bem lá o pessoal lá do Padre Geraldo e outras entidades católicas e religiosas do nosso município. Então nós temos que dar aqui total atenção a essa questão. Então eu peço o empenho dos outros vereadores, dos colegas vereadores nessa causa, para juntos irmos até a prefeitura e conseguirmos essa alteração na LDO, que só a partir daí nós vamos ter êxito nessa luta. Então, presidente, é um passo pequeno, é um primeiro passo, vamos dizer assim, mas que temos que caminhar juntos. Se nós caminharmos juntos, nós vamos conseguir o êxito desse pedido da pastoral da cidadania. É só isso, presidente. Muito obrigado. Tenha uma boa noite a todos. Continua a discussão. Infelizmente, vereador Glauber, nosso regimento, por ser da década de 90, foi feito em 91, tem muitas coisas nele aqui que precisam ser mudadas. Inclusive, a gente está até preparando para fazer atualização no regimento interno dessa casa e a lei orgânica. Foi protocolado dia 15 aqui o orçamento. No dia 25 encerra o prazo de fazer emendas. Na verdade, as audiências públicas é feita, como teria que ser feito? No primeiro ano de governo do ex-prefeito Alfredo, ele fez a audiência pública participativa. Antes de mandar para casa, ele foi nos bairros e fizeram as audiências, colheram as necessidades da população. Quando vem para aqui esse prazo, passa a ser uma audiência pública informativa, onde está informando a população o que será feito no ano posterior. Então, a gente precisa, na verdade, realmente, que coloque. Eu conversei com o Pierre, que é a empresa, uma das empresas responsáveis de fazer o orçamento e a LDO, para que coloque na lei do orçamentário a questão da coleta seletiva. Então, ele me deu a palavra hoje que ele vai na próxima lei orçamentária, ele vai estar encaminhando para essa casa para poder estar colocando isso para o ano que vem, na votação, entrar a coleta seletiva. Realmente é uma grande necessidade. Uma cidade do tamanho da nossa, tem esse lixão, tem esse monte de esgoto vazando, um monte de valão ao céu aberto. Então a gente sabe que precisa realmente de olhar com mais carinho sobre isso. Que a Secretaria de Meio Ambiente, se souber o que é a coleta seletiva, o que ela vai ganhar com o ICMS verde, ela daria uma atenção maior sobre isso. Então, infelizmente, a gente está vendo vários comentários aí. Para esse ano, o prefeito já mandou para cá a LDO, será votado agora por poucos dias, e que não tem como votar para mudar a coleta seletiva. Mas que ele possa, que esse requerimento entre em pauta, vai ser votado, para que na próxima lei orçamentária, que tem um carinho especial, já pedi à empresa que eles coloquem isso, porque é um anseio da população que vem pedindo há vários tempos. Está em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Voto de pesar número 97/2020. Propõe à casa, após ouvir o plenário, que seja feito um voto de pesar aos familiares da senhora Zoraide de Paula Nogueira, esposa do ex-vereador Francisco Luciano Nogueira, e os filhos do casal Dr. Horácio de Paula Nogueira, Rosana de Paula Nogueira e Dr. Alberto de Paula Nogueira, pelo seu triste falecimento ocorrido recentemente. Sala da sessão, 29 de junho de 2020. Requerente, vereador Glauber Pessoa Bastos. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneçam como estão. Está aprovado. Voto de pesar, número 99/2020. Propõe a casa, na forma regimental, após ouvir o plenário, que seja encaminhado um voto de profundo pesar aos familiares da senhora Jandira de Jesus Macedo, avó da servidora Letícia Soares, em virtude do seu falecimento ocorrido na data de hoje,
Que Deus te console aos familiares nesse momento tão difícil. Sala, sessão 29 de junho de 2020. Requerente, o vereador Cinei dos Santos Menezes. Está em discussão. Em votação. Aqueles que concordam, permaneça como estão. Está aprovado. Voto de pesar número 100/2020. Propõe a casa, na forma regimental, após ouvir o plenário, seja encaminhado voto de profundo pesar ao familiar do senhor F. Tinoco, popularmente conhecido como Super Tuca, em virtude do seu falecimento ocorrido no dia 26 de junho do corrente ano. Que Deus console a família nesse momento tão difícil. Sala de sessão, 29 de junho de 2020. Requerente, o vereador Cinei dos Santos Menezes. Está em discussão. Cinei, gostaria de assinar junto. Acho extensivo a todos os vereadores. Obrigado. O Turco era um comunicador que, quando a gente começou aqui na casa, ele fazia transmissões aqui e é muito querido por todos. Que Deus o conforte a família. Passo o trabalho para explicações pessoais no prazo de 5 minutos. Presidente, acho que esclarecimento para as pessoas entenderem de forma mais sucinta. Nós aprovamos aqui o requerimento, e esse requerimento vai para o Executivo, certo? Concomitante a isso, nós vamos aqui provavelmente aprovar a LDO, e o que está sendo pedido nesse requerimento é que para o prefeito fazer junto com a lei, enviar para essa casa uma alteração na LDO. A partir daí, ele enviando para esta casa a alteração na LDO, que é o pedido que está neste requerimento, os catadores de lixo recicláveis, eles podem ser contemplados ainda este ano. Não precisa necessariamente esperar a outra LDO vir. Então, por isso que eu disse, se houver o empenho de todos nessa casa e também da associação e de todos que envolvem esse trabalho, pode ser mais rápido, né? Porque pressionando o Executivo envia mais rápido para essa casa de leis, para nós aprovarmos aqui a alteração para o Executivo mandar para cá o pedido que está nesse requerimento. Entendeu, presidente? Só isso. Muito obrigado. A palavra é do Egofer. Eu não poderia também deixar aqui nessa noite um puxãozinho de orelha no secretário Eduardo Toldo. É porque ele mandou toda a equipe para o bairro Frigorífico fazer a limpeza do bairro, tapar os buracos do bairro, resolver a situação da massa asfáltica do bairro Frigorífico. A equipe fez uma belíssima limpeza no bairro, ficou faltando só na rua Antônio Cunha um terreno lá, muito lixo nesse terreno, próximo ao número 200. É muito sujo o terreno, precisa ser limpo esse terreno, e que notifique também o proprietário desse terreno, para que ele cerque esse terreno, para que não fique um verdadeiro lixão no bairro. E o bairro fez a limpeza e tudo, jogou algumas terras, alguns buracos para acertar com massa asfáltica, jogou um pó de pedra onde que passa ali aquela, graças a Deus, onde que foi resolvido o problema da água do bairro, onde que passa a tubulação da água. Mas, infelizmente, saiu para outros bairros, saiu para outro local e não tapou os buracos no bairro Frigorífico. O bairro Frigorífico se encontra hoje todo emburacado, precisa resolver o problema daquele bairro ali, porque está acabando com os carros, caminhões que vai do Buchar, que rebenta a mola de caminhão, rebenta os carros tudo, moto, pessoas de bicicleta estão tomando tombo naqueles buracos no bairro Frigorífico. Está uma calamidade o bairro. Então, preciso, Eduardo, o mais rápido possível, que você resolva o problema, a situação do bairro Frigorífico, inclusive essa iluminação pública, que está uma porcaria na cidade, que ninguém mais suporta isso. Essa iluminação está de péssima qualidade, o bairro se encontra no escuro, não só o bairro Frigorífico, vários bairros também do município. Mas é isso daí que eu não poderia deixar de falar, que hoje a situação do bairro se encontra. Com a palavra, vereadora Amanda. Boa noite mais uma vez. Vereador Wellington, eu concordo com Vossa Excelência quando diz, com todos os outros vereadores, né, sobre a cidade estar às escuras, e a gente não vê nenhuma resposta a respeito. O consumidor de energia, que somos nós, que toda a população que paga ali na conta de luz, né, a taxa
de iluminação pública quer saber aonde está indo o seu dinheiro. E nós, vereadores, queremos saber também aonde está indo, porque nós precisamos de alguma resposta da Secretaria de Obras, que é onde fica a iluminação pública, que dê um retorno à população. Porque a gente anda onde a gente anda e a escuridão predomina no nosso município. E a respeito do asfalto, gostaria de saber também, porque a massa asfáltica foi feita aí uma licitação, o senhor foi o único bairro que começou o asfalto, não terminou e ainda não foi para canto nenhum da cidade. Então, gostaria de fazer esse requerimento aqui à Secretaria de Obras, que desse à população itaperunense uma resposta onde está o asfalto licitado. Que, por favor, compareça a massa asfáltica nos buracos do nosso município, porque nós estamos esperando, porque está complicado. Esperamos quanto tempo para começar? Começou e nós queremos saber aonde vai. Que a Secretaria dê a nós a informação aonde que está, qual o bairro que está sendo feito, qual o bairro que vai fazer, porque é muito importante nós ficarmos aqui, porque todos nós pedimos para toda Itaperuna. Então, nós queremos saber aonde está o asfalto que foi licitado aqui no município. E falar a respeito da coleta seletiva, pode contar comigo. Nós realmente aprovamos, né? Vamos aprovar aqui nessa Câmara, acho que é unânime a respeito disso. Nós sabemos da importância. A coleta seletiva, ela é mais indicada para minimizar aí todos esses impactos no nosso meio ambiente. Eu me recordo quando o Francelino fez uma movimentação a respeito do abraço do Rio Muriaé. Em seguida, fiz aqui na Câmara, juntamente com meus colegas que aprovaram o projeto de lei Abrace o Rio Muriaé, que mostra onde estão as nascentes do nosso município para poder recuperá-las. Então, que isso seja, assim, de forma realmente concretizada pela Secretaria de Meio Ambiente, porque o projeto existe, foi sancionado pelo prefeito Marcos Vinícius. Então, colocar isso em prática, né, essa manutenção dessas árvores nativas do nosso município, preservação e também as nascentes do nosso município para preservá-las. Sem contar, como o vereador Glauber já mencionou aqui, todos nós falamos sobre os valões da cidade, nossa cidade, o Valão da SEAB, foi nascida e criada na beira daquele valão ali, e a gente sabe a dificuldade que é. Nós temos esse valão na Boa Fortuna, no bairro Surubi, em outros lugares do nosso município, que precisa, o esgoto ele vai ali in natura totalmente para os valões do município, que em seguida são jogados aonde? No Rio Muriaé, acabando com as nossas, com a água que nós mesmos vamos reutilizando. Então é necessário, eu falei um pouco mais, né, da coleta seletiva, mas isso aí tudo inclui a nossa natureza, onde que a gente precisa de preservar. Muito obrigada. Não havendo mais nenhum dos senhores vereadores querendo fazer o uso da palavra, encerra a presente reunião e marca a nova para o dia 1º de julho de 2020, no horário regimental. Fico com Deus, uma boa noite.